feel in my heart. Opa galera, beleza? Aqui quem está falando com vocês é o Gustavo em mais um vídeo no canal Cruzeiro News. Bom, no vídeo de hoje mostraremos as eternas promessas da base celeste, que tinha um grande potencial, mas que atualmente estão bem abaixo do esperado. Mas antes de começarmos, já deixe seu like e se inscreva no canal para receber mais conteúdos como esse. O primeiro nome é Diego Renan, lateral que surgiu na base em 2004, permanecendo na equipe profissional até 2012. Nesses 4 anos na equipe principal, foram 135 jogos e 6 gols marcados, até ser emprestado ao Criciúma na temporada de 2013. A melhor temporada do lateral foi em 2016, pelo Vitória, onde marcou 11 gols em 52 jogos, atuando como lateral. Atualmente está com 29 anos e pertence à Ponte Preta, onde disputa a Série B do Campeonato Brasileiro. Próximo da lista é Vinícius Araújo. Revelado pelo Cruzeiro, o atleta foi negociado junto ao Valencia da Espanha em 2014. Isso por conta da incrível temporada do atleta de apenas 20 anos, onde marcou 9 gols e ajudou o Cruzeiro na conquista do Brasileirão de 2013. Destaque naquele ano, chegou a ser convocado para o torneio de Toulon na França, onde inclusive marcou 3 gols em 5 jogos. Apesar da ótima fase, a joia celeste não se firmou no futebol espanhol, inclusive sendo emprestado ao Cruzeiro nas temporadas de 2015 e 2016, porém sem sucesso. Retornando ao Valencia, foi emprestado novamente em 2017. Dessa vez para o Huesca, da segunda divisão do país. Por lá, Vinícius chegou a balançar as redes em 5 oportunidades. Porém, ao fim do contrato, resolveu voltar ao futebol brasileiro. Dessa vez para o Vasco, clube no qual está desde 2018. E está fora dos planos da equipe carioca. Atualmente, Vinícius Araújo está com 26 anos de idade. Outro jogador que não rendeu o esperado é Gladstone. O zagueiro permaneceu na base celeste entre 2000 e 2001. Em 2003, fez parte do elenco que conquistou a tríplice coroa daquele ano, disputando 35 jogos e marcando 3 gols. Assim, aos 21 anos, foi negociado com a Juventus da Itália. Por lá, não teve muitas oportunidades, retornando de empréstimo ao Cruzeiro em 2006 e em 2007. Apesar das lesões, o defensor conseguiu um contrato de empréstimo com o Sporting de Portugal, onde recebeu mais oportunidades, mas não permaneceu na temporada seguinte. Atualmente, Gladstone está com 34 anos de idade, e inclusive enfrentou o Cruzeiro em 2019, em empate por 1-1 contra o RT, clube na qual defendia. Seba, como é conhecido, chegou ao Cruzeiro aos 17 anos, em 2009, sendo promovido aos profissionais em 2010. Pelo Cruzeiro, o atleta disputou 14 jogos e não marcou nenhum gol, porém foi emprestado ao Porto em 2012. Por lá, foram 34 jogos e 1 gol. Naquela época, a multa rescisória ao clube português era de 15 milhões de reais. Porém, o Porto não quis fazer o pagamento. Assim, o Cruzeiro cedeu 70% dos direitos do atleta ao Estoril Praia, por apenas 1 milhão de reais. Apesar de estar nesse vídeo, Seba permaneceu 9 temporadas no futebol europeu, algo que muitos jogadores não chegarão nem perto. Além de Porto e Estoril Praia, atuou pelo Olympiacos da Grécia. Atualmente, aos 27 anos, joga no futebol árabe. O próximo nome talvez seja o mais famoso. Estamos falando de Kerlon. O jogador chegou ao Cruzeiro em 2005 e permaneceu até 2008. O que fez ele um dos mais conhecidos dessa lista é uma jogada que ficou famosa principalmente no clássico contra o Atlético Mineiro. Nesse lance, o jogador ganhou o apelido de Foquinha, tendo bastante destaque logo que foi negociado com a Inter de Milão, emprestado a clubes como Chievo Verona da Itália e Ajax da Holanda. Porém, em ambos não teve muito sucesso. Kerlon chegou inclusive a voltar ao futebol brasileiro em 2016, onde disputou o Campeonato Mineiro pelo Vila Nova. Atualmente, aos 31 anos, joga no futebol da Eslováquia. Em penúltimo lugar, temos Elber. O atleta se destacou na base celeste desde 2008, onde foi ter suas primeiras oportunidades na temporada de 2011. Mesmo conquistando o Bicampeonato Brasileiro de 2013 e 2014, Elber foi emprestado ao Coritiba e Sport, esse por último onde teve bastante destaque, chegando a marcar 12 gols em 50 jogos. Assim, chegou na temporada de 2010 como uma das peças-chave da equipe. Porém, mais uma vez não se firmou e nem demonstrou todo aquele futebol que os torcedores esperavam. Em 2018, foi negociado ao Bahia e por lá já somou 85 jogos e 7 gols. E por fim, temos Jude Van. Revelado nas categorias de base, o promissor atacante chegou ao profissional em 2014, conquistando o brasileiro daquele ano. Em 2015, teve um início de temporada razoável, marcando 2 gols no Campeonato Mineiro. Assim, foi convocado para o Mundial Sub-20 pela Seleção Brasileira, e lá teve um dos episódios mais tristes de sua carreira. No jogo contra o Uruguai, na fase eliminatória do torneio,
e o Divan sofreu uma grave lesão que o afastou dos gramados pelos um ano e meio seguintes. Em 2017, chegou a marcar um gol pelo Cruzeiro, contra o Avaí pelo Campeonato Brasileiro daquele ano. Porém, em 2018 foi emprestado a equipes como América e CSA. Atualmente, aos 24 anos, Judivan ainda tem contrato com o Cruzeiro. E recuperado de lesão, vem fazendo uma boa temporada pelo Tombense. No clube mineiro já são 15 jogos e 5 gols, disputando atualmente a Série C do Brasileirão. Em uma entrevista recente, o jogador disse que ainda sonha em vestir a camisa celeste novamente. Na sua opinião, qual é a eterna promessa da base do Cruzeiro? Bom, esse foi o vídeo, espero que tenha gostado. Não se esqueça de deixar seu like e dar dica de próximos vídeos. Muito obrigado a todos e até mais.